turminha do planeta Terra! Aí ontem eu estava olhando o céu. Ai, eu adoro olhar o céu. E vi uma estrela cadente passando. Ai, foi tão lindo! Ah, tive uma ideia! Hoje, na nossa conexão, vou ensinar a fazer uma linda estrela! Mundo de Cabu! Esse conteúdo é livre para todas as cidades. Mas antes de começar, vamos falar a palavra mágica do Guardião. Ela ajuda a liberar a imaginação e a criatividade. Em 3, 2, 1... Tintirim! Assista o vídeo até o final e depois se inscreva no canal. Agora estamos prontos. Ai, para nossa super atividade de hoje, vamos precisar de uma caneta e uma folha branca. E soltar a nossa criatividade. E vamos para a minha mesa de atividade. Ah, vamos lá. Vamos fazer uma linda estrela. E ela vai ter 5 pontas. Vamos começar por aqui. A gente faz assim, assim e forma quase um triângulo. Só que a gente não vai fechar aqui. Vou jogar ela aqui, ó. E aí, agora, essa linha, eu vou pegar ela e vou colocar aqui, ó. E agora, eu vou pegar essa linha e juntar com essa aqui. Ai, que legal, turminha! A gente pode fazer ela sem tirar a caneta do papel. Vamos lá? Ah, vou fazer mais uma. Ah, e pode fazer bem rápido. E vou fazer mais uma. Ah, vou fazer mais uma. Ah, vou fazer mais uma. Ai, que legal! E a gente pode ir fazendo, e fazendo, e fazendo um céu estrelado. E vai ficar lindo. E depois a gente pode pintar e vai ficar demais! Uau, turminha! Eu adorei fazer essa atividade da estrela! Ah, sabe, podemos soltar a criatividade e fazer estrelas de tamanho diferente. Pequenininha, grandona, pequenininha, uma estrela cadente. Ai, vai ser demais! A gente pode fazer um céu inteiro estrelado. Ah, mas agora eu vou desconectar. Eu vou até a casa do Gai ensinar ele a fazer essa linda estrela. Ai, turminha, e até a próxima aventura com o Mundo de Cabu!